Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Gente, cheguei de viagem, né? O meu quarto aqui, né? Cheguei de viagem. Minha geladeira. Vou mostrar pra vocês o estado da minha geladeira. Tudo bom? Não tem nada na minha geladeira. Então o que eu vou fazer? Eu vou no mercadinho que tem aqui. Mercado de bairro mesmo, é caro que só, mas eu preciso. Então vou ver se eu compro algumas frutas, ver se eu compro feijão, que feijão também acabou. E vou comprar alguma coisa pra eu comer. Tô com vontade de comer coisa doce, então vou fazer um bolo, vou fazer um brigadeiro. E, gente, fizemos alface ontem e, meu pai amado, fazia muito tempo que eu nunca tinha feito alface na minha casa. Mas o Hugo fez ontem e colocamos numa travessa. Não temos nenhum lugar específico pra colocar salada. Colocamos uma travessa, colocamos na geladeira, jantamos, ficou só umas duas folhinhas. Hoje não me cai no chão. Olha isso, gente. E lá se vai mais uma travessa. Meu quarto. Meu quarto tá cheio de balão. Tô cheio de balão no quarto, mas, gente, bora lá, né? Eu vou desligar esse meu ar-condicionado pra eu poder sair e comprar as coisas. E eu vou gravando tudo pra vocês do meu dia. Ah, gente, essa sou eu. Já estava lá no mercado. Já tinha quase arrumado briga já. Pra pegar um carrinho. Pra chegar lá e eu perceber que eu esqueci o dinheiro em casa. Eu tô aqui suando. E eu não vou voltar lá. Só se eu estiver muito bem humorada pra voltar lá, que eu acho que eu não vou estar. Eu vou pedir pra comprar, porque... Ai, cara, que raiva. É longe, gente. É longe. Já fui andando. Acabamos de chegar no mercado, né, amor? Olá. Tudo bom? Estamos fazendo algumas compras. Não são compras do mês nem da semana. É só pra não passar necessidade. Brincadeira. Mas pegamos besteira. Biscoito, tô cheio de fome. Agora vamos pegar feijão. Vamos comprar feijão e arroz. Eu vou comer esse biscoito, mas, gente, eu vou pagar, tá? Eu vou colocar aqui de volta e vou passar. O moço vai jogar no lixo, tá? Não tô roubando, pelo amor de Deus. Mas bora lá pegar arroz e feijão. Agora é do ano que vem, eu vou assim, nossa, quanto conservante. Que dia é esse? Hoje é dia 18. De março? Ah, isso. Da fábrica, feito dia 14. Daqui a 8 dias vem. Vai. Olha como o nosso carrinho tá. Pão de hambúrguer, ovo, besteiras, macarrão, arroz e Nescau. Bora. Oi? Queijo. Sim. Casa do hambúrguer. O queijo? Não. Não, essa casa tem água, amor. Não. Você fala miano, não dá pra ouvir. O Hugo não quer fazer mais hambúrguer. Hugo. Não é assim, gente. Dá tchau, amor. Dá tchau, amor. Dá tchau, Hugo. Dá tchau. Pão duro. Agora ele vai fazer cachorro quente, porque sai mais barato, falo mesmo. Nossa, deu um pingadão dentro da minha bolsa. O ar-condicionado tava muito forte. A resolução da câmera mudou muito, eu senti, né, amor? Depois do cartão de memória, eu acho que melhorou bastante. Compra deu barato, deu R$128. A gente comprou bastante coisa é cara também. É, agora eu vou pedir um Uber pra poder ir pra casa. É isso. Aí em casa eu mostro mais pra vocês. Gente, acabamos de chegar do mercado.
É rapidinho, o mercado é aqui do lado. Andando é mais complicado, ainda mais com bolsa. Andando dá 20 minutos. De carro, gente, dá 5. Então pegamos Uber e viemos. Agora eu vou mostrar pra vocês o que compramos. Foram poucas coisas. Como é que eu falei? A minha geladeira tá sem nada, então... Eu não quero fazer uma compra do mês, porque também não precisa, porque com relação à higiene, tá tudo tranquilo. Agora só faltava comida mesmo, mistura também temos. Mistura, gente, é carne, tá? Tipo, frango, salsicha, linguiça. Mistura isso pra mim. Comprei patê pra botar na torrada. Torrada, feijão, arroz, açúcar. E compramos macarrão. Tem ovo. Tem também que eu gosto de comer com torrada e requeijão, creme de leite, leite condensado. Aqui tem também um iogurte, aquele normal, e aquele leite fermentado, uma delícia. Nescau e leite. Agora vamos para as partes de besterol. Comprei biscoito salgado, comprei biscoito recheado. Eu confesso que eu não como muito isso aqui não, só quando eu tô com fome mesmo. Não como, na real eu como dois... Acabou, eu sou muito enjoada, gente, sou um saco. Comprei maionese, batata palha, o pão que vou fazer agora. E comprei também salsicha pra poder fazer cachorro quente, que é o que eu vou fazer hoje. Agora, gente, a fruteira tá assim, ó. Tudo pra suco, a maioria, ó. Limão, que eu gosto de fazer limonada. Comprei laranja seleta, ó. Deu R$3,39. Nossa, o limão, se soubesse que ia dar esse preço, pegava mais. Deu 55 centavos. Ó, e olha o tamanho dessa laranja, gente. Tamanho da minha mão, ó. Compramos manga. Manga foi o que deu mais caro, normal, né, gente? Manga deu R$7,42. E compramos banana. Banana acho que deu 3 e pouquinho. Tá vendo? Fruteira está cheia. Tudo pra fazer suco. E, gente, como eu disse no estacionamento, ó, já molhei tudo. Como eu disse no estacionamento, deu R$128, tá vendo? Então, eu acho que super valeu a pena. Eu acho que eu nunca fiz uma compra tão barata, com tanta coisa, assim, por... Né? Então, é isso. Agora eu vou fazer aqui, ó. Vou preparar o hot dog. Tô aqui, ó, pela metade. Eu esqueci de gravar. Ó, fiz cachorro quente. Hugo foi fazer um outro pra ele, né? E aqui tem suco. Eu fiz suco da fruta. Então, ai, uma delícia. Aquele laranjão rendeu, gente. Uma laranja fez um copo inteiro. Então, ó. Uma coisa inteira dessa. Então vou terminar de comer aqui. Acabei de acordar, são 7:30 da manhã. Falei que ia acordar cedo, não falei? Estamos no outro dia, né, como vocês sabem. E agora eu vou fazer nosso cafezinho da manhã. Eu vou fazer vitaminas de banana. E como ontem eu fiz suco, então vou ter que lavar a louça. Eu lavei a louça ontem e criou mais louça. Então eu tô assim, ó, lavando e secando louça. Lavando e secando louça. Então vou lavar a louça e vocês vêm comigo. Olá, pessoal.
minha gente, Hugo já foi trabalhar, já faz um bom tempo, já deve fazer umas 2 horas. Eu tava dando uns retoques, respondendo e-mail, tô muito bogleira, que eu tô respondendo e-mail. Tava dando os toques finais no último vídeo, que por sinal, vou deixar o card aqui em cima se você não viu. E eu vou agora fazer o quê? Lavar a louça, que ontem tava toda lavada, gente. Dá um copo pronto, encheu a pia de louça. Então, bora lá. Aqui, ó, tá vendo? Tudo lavado. Só falta secar. Vou esperar secar pra guardar esse aqui. Vou jogar esse aqui fora. Tô fervendo água também, ó. Tô fervendo água pra colocar o feijão. Eu faço sempre isso, gente. Eu não sei se vocês fazem isso, mas sempre faço isso pra tirar os gases, sabe? Então, eu coloquei. Sério, gente, na casa, uma dúvida. Na casa de vocês, o arroz e o feijão dá bichinho? E depois de um tempo esse bichinho vira uma larva nojenta. Acontece isso na casa de vocês? Então eu coloquei, eu tirei, tava um café aqui. Um tava vazio e outro tava com açúcar. Eu coloquei os três aqui. Outra coisa também que dá muito bichinho é farinha de trigo. Nossa, eu não gosto nem de comprar mais, sério. Muito chato, um porre. Aí agora eu vou colher o feijão e vou deixar ele um tempinho ali. Tá perdendo já a pressão. Aqui tem louça pra lavar já. Normal, né? Sempre acontece isso. Eu vou pegar agora. Eu vou fazer suco. Estamos parando de beber refrigerante, graças ao meu bom Deus. E vamos beber agora só suco. E agora eu não sei como é que eu corto essa fruta. Não sei como é que eu corto a manga. Não sei se eu corto assim e só passo ela. Não sei. Acho que eu vou fazer isso que eu... Normalmente, gente, eu não sei descascar as coisas. Eu descasco mais carne, né, da fruta do que a própria
Então vou dar uma lavada nela e vou cortar assim e depois eu vou raspando o suco. Gente, o feijão tá lá pegando, engrossando aquele caldinho. E eu vou pendurar aqui o que tava lavando e tirar só essas franjas que já estão secas. Roupa que não acaba mais, olha isso aqui. Pois é, meu. Pois é, pois é. Tá lavando e eu coloco, gente, tudo junto mesmo quando eu preciso, porque a máquina tem a opção de botar roupa colorida. Então eu botei todas as roupas coloridas mesmo, porque eu tô precisando correr com essas roupas. E o edredom que tá lá fora praticamente já tá seco, então assim que acabar eu já posso guardar, botar na cama, né, e botar essas roupas agora pra secar. Mas vou ter que esperar bater. Quando eu chegar ainda vai ter roupa batendo. Pronto, a cozinha tá arrumadinha, tô esperando secar pra poder guardar. Minhas coisas estão aqui, eu vou tampar essa linguiça aqui, ó, pra não dar mosca, essas moscas são chatas. Vou botar um pano aqui, ó, o arroz e o feijão tá pronto também, que eu vou botar a tampa. E tá tudo arrumado, o lixo sempre fica aqui dentro de casa, gente, porque os gatos da minha sogra vão rasgar e já era, acabou, não tem mais lixo. A fruteira arrumada, meu cheirinho do casamento da Thaís. Nossa, eu até renovei, mas isso aqui, gente, dá mais cheiro do que o próprio palito. E tá tudo arrumado, ó. Aqui em cima também eu tenho que jogar isso aqui fora. E ali tá minha cafeteira, que eu quase nunca uso mais, tá ali. Eu também limpei a airfryer e ela está limpa. Eu dei um jeito no fogão também, com álcool. E só falta passar um pano na cozinha. Mas, como eu falei, a cozinha eu prefiro jogar água. Então eu jogo depois. Ou então outro dia, porque... A geladeira também, ó, tá arrumadinha. Pelo menos eu acho. E ovo é o que temos. Temos ovo à beça. E vou beber um pouco de suco, um pouco de água. E vou descansar um pouquinho pra poder arrumar agora o quarto. Muito, muito, muito tempo. O quarto tá arrumadinho. Ó, ajeitei aqui, tá tão fofinho. Ali só falta devolver a mala do meu pai. Meu tripé. Aqui a gente tá sempre usando isso aqui. E ó, eu vou editar um vídeo agora. O armário, finalmente. Faz anos que vocês não veem isso aqui arrumado. Eu também nem mostro. Eu vou gravar o vídeo, então eu tirei de dentro da cama box a wing light. Então eu vou usar. E já tava toda arrumadinha. Exceto a wing light. Aí a wing light deu um probleminha aqui, né? E ó, aqui as roupinhas do Hugo. Aqui é uma gaveta de tudo que eu nunca mostro, porque aqui, né, tem documento, aqui tem dinheiro, aqui tem peças íntimas, então sempre tá guardado. E o resto, gente, tá tudo arrumado. Então, graças a Deus, eu arrumei o quarto. E eu não consigo, de verdade, fazer faxina sem tomar um banho. Durante a faxina, não consigo. Até eu esperar pra conseguir, que senão eu desanimo e eu fico mal-humorada e eu fico reclamando de tudo. Então eu acabei de tirar a toalha da cabeça e eu já vou editar esse vídeo, gente, já pra hoje vocês estarem assistindo. Então é isso, gente. Espero demais que vocês tenham gostado. Não se esqueça de clicar em gostei aqui embaixo, de se inscrever no canal se você não for inscrito e de assinar o sininho pra receber notificações quando o vídeo novo vier ao ar. De me seguir lá no meu Instagram, que é suelenbdn. E é isso, gente. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!